Às vezes a pessoa é super bem preparada, a pessoa é super competente, mas ela tem um bloqueio que a impede de falar sobre isso. E por que que isso acontece? Geralmente a pessoa tímida, ela tem medo de críticas, ela tem medo de julgamentos, ela tem medo de se expor. E aí, conforme ela tenta esconder isso vira meio que uma bola de neve, porque ao mesmo tempo que eu tô numa dinâmica ao qual eu tenho que falar sobre as minhas experiências, tenho que vender o meu peixe, tenho que me destacar, eu não quero me expor. A preparação antes da dinâmica é essencial para quem é muito tímido. Se gravar com o celular. Você vai responder as perguntas da dinâmica ou da entrevista de emprego se gravando para o celular, câmera traseira, tá? Não a frontal. Depois você vai se assistir e aí você vai entender qual é a imagem que as pessoas verdadeiramente têm de você, porque na cabeça do tímido, o que que acontece, gente? Nós formulamos uma imagem de acordo com o que nós achamos que o outro está pensando a nosso respeito. Nós nunca temos uma imagem nossa. A gente sempre vai usar o que o outro supostamente está pensando de nós. É muito louco, né? Muito complexo, mas é exatamente assim que funciona.